the Alyx fans. Alyx fans. You received my messages. Você recebeu as minhas mensagens. I have a brain injury. Eu tenho uma lesão cerebral. My brain is injured. Meu cérebro está lesionado. The Combine have other of my kin. Os Combine possuem outros da minha espécie. Go. Our paths diverge. But remember, there is no distance between us. We are coterminous. Vá! Nossos caminhos divergem. Mas lembre-se, não há distância entre nós, pois somos contíguos.